ter que pensar rápido, Arthurzinho. Você quase me matou, desgraçado! Repete isso se você é homem. Isso que você falou da minha mãe! Sua mãe? Ela não tem nada a ver com isso não, moço. Com um granfino bêbado e afrescalhado que joga o carro em cima do meu caminhão, ainda se faz ofendido. Eu não tô bêbado. E também não sou afrescalhado. Entendeu bem? Eu tô em estado de choque. Chame do que quiser, moço. Mas retiro o que disse antes que eu parta pra ignorância. Tá bom. Tá bom. A sua mãe não é uma vaca. Satisfeita? Não. Agora assume que a culpa foi sua. Como a culpa foi minha? Oh! Tá bom. A culpa foi minha. Assim tá melhor. Ei, moça. Onde é que você vai? Moça, por favor. Onde é que você vai, moça? Tá tudo bem com seu carro, moço. Não aconteceu nada. Agora vê se da próxima vez aprende a dirigir direito. Mulher macho. Ela é mistério, desse jeito sério, pode esconder uma paixão. Ela é segredo, ela mete medo, só pra assustar meu coração. Ela é tão bonita, que até Deus duvida dessa sua cara de ruim. Ela é teimosa, ela é toda prosa, e dizem que ela sempre foi. É isso mesmo que você quer, Nuri? Eu quero tentar. Você quer tentar? É por mim mesmo? É? Ou é só porque eu sou seu marido? Faz tanta diferença assim? Faz. Claro, faz muito. Você sabe o que eu sinto por você. Acho que a gente podia tentar viver sem fazer muitas perguntas, hein, Chico? Eu preciso das respostas, Amanda. Olá, tudo bom? Liana! Então, muita fome? Muito, eu estou faminta, não sei como é que você está, mas eu... Hein, Liana? Então, o que você sugere hoje? Pra mim, o peixe assado é uma boa pedida, mas eu vou ver no cardápio. Não, tá? Não. Por mim, já tá decidido. Peixe assado, confio no seu gosto. E você, Chico, hein? Tudo bem, o peixe assado. Já que a Liana recomenda. Assim que eu gosto. Gente decidida. É isso aí. Ah, Chico, eu esqueci de comentar com você. Um dos garçons me disse que ouviu uns barulhos esquisitos, fortes, como se fossem tiro. Tiro? Sim. Eu disse que tinha uma mulher gritando pela praia. Em que altura foi isso? Não, isso não chegou assim. Eu vou lá, vou ter que dar um. Não imagina, Chico, não deve ter sido nada. Fica aí, calmo. Sim. Ah, deve ter sido um filme na televisão que alguém tava vendo. Imagina, crime aqui na Praia dos Amores. Tá bom, né? Ah. Arthurzinho, isso que você está me pedindo é um absurdo. É ilegal.
Eu não quero que ninguém veja meu pai assim. Vocês vão ter que me ajudar. Pode contar comigo. Eu não vou ter participação nisso. Você era um dos poucos amigos do meu pai. Era o médico dele. E ele faria o mesmo por você.